É, no decorrer da semana, tivemos o registro de algumas ocorrências e vale destacar algumas que foi necessária a intervenção da Polícia Militar. É, teve uma ocorrência de briga entre família e dois irmãos, né, se agrediram ali e um deles utilizou de arma branca uma faca e acabou lesionando o seu outro irmão. Então a Polícia Militar se fez presente, conduziu as partes à delegacia e confeccionou devido boletim de ocorrência. Houve também uma ocorrência de violência doméstica e nessa mesma ocorrência também a apreensão de drogas, né, de substância entorpecente. A Polícia Militar foi acionada pelos filhos ali da vítima, da mulher que estava sendo agredida pelo seu esposo. E ao chegar no local, além da prisão desse indivíduo, a polícia também localizou uma porção de substância análoga à pasta base de cocaína. E cabe destacar também uma apreensão de arma de fogo, que durante a abordagem a veículo suspeito, a abordagem de rotina da Polícia Militar, foi identificado que dentro do veículo havia uma espingarda, Glock 36 e algumas munições. Diante da situação também, o indivíduo foi preso, conduzido à delegacia e a arma apreendida. Qual que é a eventualidade neste final de semana? A comunidade pode entrar em contato com a Polícia Militar. A Polícia Militar está à disposição para chamar de emergência, 190, que é o convencional da Polícia Militar, 24 horas por dia, e também pelo telefone funcional DDD 66 99680 9744.